lado é um eletrofone, que normalmente possui 61 teclas. Existem versões com 88 teclas, iguais ao piano. Seu nome correto é sintetizador. Seu criador foi Robert Wood. Em 1964. Sua principal característica é produzir os sons de quase todos instrumentos musicais. O músico grego chamado Yanni foi um dos responsáveis por tornar um teclado um instrumento famoso em todo o mundo. List. Nasceu em 1811 e é considerado por muitos músicos como o maior pianista de todos os tempos. Foi amigo de Chopin. Aos 36 anos era o ídolo em toda a Europa. Liszt é autor de obras famosas como As Rapsódias Húngaras e Sonhos de Amor. Mellotron é um eletrofone criado na Inglaterra antes dos teclados que hoje conhecemos. Apesar de usar energia elétrica, ele aciona um sistema mecânico para produzir seu som. O Mellotron possui 2 teclados e 18 sons diferentes. Seu modelo mais famoso, o M400, tinha apenas 4 sons: flauta, violino, metais e coro de 8 vozes. Thank you.